Opa, de volta com mais um vídeo aqui no canal Cabine da Voz, gratuitamente para você que é apaixonado com edição de áudio, que está começando agora, quer se aprofundar nos efeitos aqui do Sound Forge, está no lugar certo, Cabine da Voz, aqui a gente se encontra, beleza? Então, já deixa o seu like nesse vídeo, comente de qual cidade você está assistindo e não se esqueça de se inscrever no canal e ativar as notificações para receber todas as novidades como essa de hoje. Você vai aprender a fazer um efeito legal para enfeitar o seu áudio, beleza? Muito fácil de fazer, simples demais e vai ficar top, tranquilo? Eu já deixei aqui esta vinhetinha aqui só para a gente fazer esse teste, ó. Rádio Mix FM, beleza? Rádio Mix FM. Aí eu quero trabalhar aqui, ó, nessa segunda parte, ó. XFM. Quero achar a parte do E. Um pouquinho pra frente aqui. F. Pronto. Eu quero essa parte. Ctrl C. Selecionei a parte que eu quero, Ctrl C, copiando. Você vai apertar essa setinha aqui para frente. Beleza? Já apertei. Agora, Ctrl V para colar. Beleza? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vamos ver como vai ficar com 15. Eu acho que vai ficar legal, vamos ver. Rádio Mix FM! Beleza. Seleciono no finalzinho aqui. E venho aqui no delay simples. Ó. Rádio Mix FM! É simples, mas que vai te ajudar na sua criatividade. Aí é você que vai ser criativo em qual parte você vai incluir esta repetição, tá? Da palavrinha aí que você deseja repetir. E este foi o vídeo de hoje. Espero ter te ajudado com esse conhecimento de um efeito diferente, fácil, simples de fazer aqui no Sound Forge. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Forte abraço. Valeu!